bem uma. Uma puta, tem gente aí, não sei nem onde, ó. Acho que é nas costas. Gente, todos lá, Tilly, cuidado, ó. Tem mesmo lá, ó. Ô, burro, como é que juntou tudo no gaiola? Ah, tomar no rabo, viu? Não tem lugar pra ficar, ué. Pô, oh, tem vida aqui de lei. Véio, acabou. Deu certo, deu certo, vem cá. Tá atrás de você, tá atrás de você. Ô, bosta! Nossa, eu tô já logo. Ali, ó, atira ali, ó. Ali. E ó, marquei ali. Não, deixa eles brigar, vamos gastar munição não. Vixe, tem caminhão aqui, velho. Calma, vai tomar no fio, sai do... Tem 10, não morreu nenhum até agora. As costas, as costas, aí, ó, subiu, subiu em cima aí. Passou correndo aqui. Pô, mas que bosta, velho. Um caiu, oh, beleza, derrubei um. Nossa, eu vou morrer por... Eu só tenho 23 de vida, viu? Nossa, você jogou de mim, rapaz, você jogou... Aqui, ó. Só
Só tem ele. Tá em cima, tá em cima. Uma puta. Boa! Nossa, caralho, velho. Onde, Lê? Merece um.